Escola José Humberto Moreira, município de Cocalinho. A população está passando aqui atrás porque os serviços já começaram nesta manhã de segunda-feira. É a nossa última parada durante a Expedição Araguaia 2020. O município estava ansioso pela chegada da expedição. Com certeza, vários serviços essenciais para a nossa população, várias demandas que nós temos, serão sanadas aqui hoje, porque nós somos um município que ficamos distante dos grandes centros. Então, muitos serviços nós não temos aqui no município. Então, com a chegada da segunda vez da expedição, com certeza, muito mais pessoas serão atendidas. Então, é muito importante para nós vocês estarem aqui.